Oi! Bom dia! Tudo bem com vocês? Lembram de mim ainda não? Faz assim, ó. Anota, para não esquecer, a nota Gabs! Galera, nesse vídeo eu vou fazer a resolução da questão 36 da FMJ 2017. Eu vou sair da frente, pausa, tenta sozinho primeiro, depois eu faço com você, beleza? Foi? Então, lê comigo, vamos lá. Considere um objeto cuja massa não varia, se deslocando em uma trajetória retilínea com velocidade constante. É correto afirmar que necessariamente, item A, a resultante das forças sobre esse objeto é cabo Acabou. É o item A a resposta. Pessoas, a resultante das forças tem intensidade, massa vezes a aceleração. Beleza? O enunciado disse que a massa não varia. Beleza, tá, a massa está quietinha aqui. Tá bom? E ele falou que a velocidade é constante. Essa daqui é a parte chave. Se a velocidade é constante, a aceleração é zero. Beleza? Porque a velocidade não muda. A aceleração é aquela que muda a velocidade. Agora, se a aceleração é zero, ele vai levar isso aqui embora junto. E se ele leva isso aqui embora junto, eu sei que a resultante das forças em módulo é zero. Beleza? Então, acabou. Alternativa A é a resposta. Beleza? Vamos ver os outros itens, só para o vídeo ficar mais completo? Não há forças agindo. Item B, né? Não há forças agindo. Gente, se vocês estão ouvindo essa batucada, eu já peço desculpa aqui, tá? Não sei se vocês estão ouvindo ou não. Mas vamos lá. Não há forças agindo sobre esse objeto. Mentira, pessoas. Pode ser que esse objeto esteja aqui, ó, se deslocando para a direita, por exemplo. Beleza? E aí eu tenho a força de gravidade, que é a força peso, e a força normal. Anulando a força peso. E supondo que não exista nenhuma outra força, né, ele está aqui apoiado sobre uma superfície, força normal é força de contato, né? Então tem que ter contato. Supondo que não exista nenhuma outra força envolvida, ó, essa força existe, essa força existe, mas elas se anulam, então a resultante é zero. Então dá para afirmar que não há forças agindo? Não, pode ter forças agindo sim, desde que todas elas se anulem, tá? Item C, a resultante das forças sobre esse objeto é igual ao seu peso. Se a resultante das forças fosse igual ao peso, o objeto estaria em queda livre. Tá legal? Então, não. Item D. A resultante das forças sobre esse objeto tem direção perpendicular à da velocidade. Então, assim, a velocidade está aqui para a direita. Se a resultante fosse perpendicular, ela estaria para cima ou para baixo. E aí, o que ia acontecer com esse objeto? Ele ia fazer assim, ó, um movimento parabólico para cima ou um movimento parabólico para baixo. Tudo bem? Isso significaria que ele muda de velocidade. Mesmo que ele não mude de velocidade em módulo, e mudaria, ele mudaria de velocidade em direção e sentido. Está aqui uma parábola para baixo, por exemplo. Nesse ponto aqui, a velocidade dele está para frente, está para a direita. Já nesse ponto aqui, ó, a velocidade dele estaria assim. Tangente à trajetória. Tudo bem? São vetores diferentes. E, portanto, mudou a velocidade. Se mudou a velocidade, tem aceleração. Beleza? Mas a gente sabe que não muda a velocidade. Porque ele falou que a velocidade é constante e a trajetória é retilínea. Ok? Então é nóis. Item E. A resultante das forças sobre esse objeto é em direção e sentido iguais aos da velocidade. Se tivesse é, uma resultante das forças para a direita, esse objeto estaria acelerando. Beleza? E se tivesse uma força resultante para a esquerda... Esse objeto estaria freando, ok? Nesse caso, a gente sabe que ele está com velocidade constante, portanto, também não pode ser AE. Eu encerro esse vídeo marcando a, a mesmo, então. Tá legal? Se esse vídeo foi útil um para você, não esquece de curtir. Se inscreve no canal, dá um peteleco no sininho para ser notificado das próximas lives. Um beijo e até a próxima questão.